Carta de Paulo aos Gálatas. Gálatas é o nono livro do Novo Testamento e o 48º livro da Bíblia. Gálatas foi escrito por Paulo. O que ele escreveu? Escreveu uma carta à igreja da Galácia. E a Galácia é uma região. Aonde Paulo estava quando escreveu? Na Ásia Menor. Há duas datas possíveis para a carta de Gálatas. Uma, entre o ano 48 e 49, assim que houve o concílio de Jerusalém. Se isso é verdade, Gálatas seria a primeira carta que Paulo escreveu. Ou então, no ano 54 e 55, seria um pouco mais tarde. Por que Paulo escreveu? Para advertir os gálatas contra o perigo do legalismo e defender a justificação pela fé, como também a autoridade apostólica do apóstolo Paulo. Podemos criar um pequeno esboço à carta aos gálatas. Capítulo 1 e 2, Paulo defende a sua autoridade apostólica e o evangelho que ele pregava. Capítulo 3 e 4, temos a justificação pela fé. E capítulo 5 e 6, a vida cristã, a vida no Espírito. O verso-chave da carta aos Gálatas é Gálatas capítulo 5, verso 22 e 23. Mas o fruto do Espírito é amor, gozo, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança. Contra essas coisas não há lei. A carta aos Gálatas possui 6 capítulos e 149 versos. Acione o nosso canal no YouTube, PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. Subscreva e divulgue esse canal. Amém.